Fala pessoal, muito bom dia, muito boa tarde para você. Olha só, eu sou o Neto, sou gestor imobiliário especializado em condomínio aqui em Paulínia, tá? Hoje tá entrando uma novidade à venda aqui para nós e eu vim apresentar aqui para vocês. Pessoal, condomínio Campos do Conde 2 aqui em Paulínia, tá? Sobrado aí com 269 metros quadrados aí de área construída. O terreno aqui tem em torno de 300 metros quadrados. O condomínio aqui é muito bacana, né? Você tem o enxuto aí como aqueles mercados automáticos aqui disponível para você. Casa aí muito, muito bacana. Para quem está buscando um sobrado grande, são 270 quase de área construída, com piscina, com área gourmet, sala de TV, escritório, três suítes, sendo duas delas com um closet aí enormes, tá? Tá buscando uma casa confortável para você, sua família, seus filhos viverem aí com muito conforto, tá aqui e abaixo de um valor aí de 1,5 milhão de reais. Confirma aqui para mim o valor na descrição. Casa bem bacana, grande por esse preço. São poucas unidades aí no mercado, tá? Garagem aqui é bem larga mesmo, tá? Deve ter uns 6 metros aqui essa garagem. Dois carros aí com conforto, pedrinha portuguesa aqui na frente. Paisagismo aqui, ó, bem bacana, tá? Entrada lateral aqui. Aqui nós temos a porta de alumínio branca na entrada social, tá? Ela é espelhada, olha que bonita, bem bacana. Puxador aqui de aço inox. É uma casa de 2015, tá? Mas uma casa muito, muito atual. Foi usado aí acabamento na época à frente do tempo dela, né? Então ela não se perdeu ainda no tempo. Uma planta aí muito bacana. Deixa eu fechar aqui para não bater, tá? Nós temos aqui nesse ambiente de living aqui dois ambientes, tá? Sendo um ambiente aqui de estar, tem a lareira ali que vai ficar aí no imóvel também. O pessoal tá de mudança, eles estão terminando de tirar as coisas, tá? Então, quadros, poltrona, essas coisas, vaso, não estão inclusos aí no valor do anúncio, tá? Obviamente, se você gostar de alguma coisa aqui, você pode negociar, né? Mas aí o valor da casa somente fica aí os móveis planejados, tá? Dá uma olhada nesse pé direito duplo aqui dessa sala de estar, já com as cortinas, aí a parede 3D, finalizando com a lareira aqui embaixo, né? Ficou bem bonito. Aqui nós temos uma sala aí de home TV, tá? Dá uma olhada. Uma sala aí com a ponta ali de ar-condicionado também. Cabe aqui um sofá aí de quatro pessoas aí tranquilamente, tá? Painelzão aqui de TV aí já instalado. Sistema aí de som, obviamente não tá incluso, né? Somente o painel que fica. Janela aqui virada para frente do imóvel, tá? Do meu lado direito aqui nós temos um lavabo, ó. Olha só, um lavabo que na verdade é um banheiro completo. Você tem ali o ponto ali do chuveiro também. Só colocar um box ali e você já tem um banheiro completo aí. Se você precisar, por exemplo, de uma quarta suíte, dá para você fazer um fechamentozinho aqui, ó. Por uma porta aqui vira uma suíte, ou até então fechar essa porta aqui e abrir lá para dentro e vira uma suíte ali, tá? Então, sala de estar para cá, sala de jantar ali do outro lado. O pessoal já acabou removendo a mesa daqui já, estão de saída, conforme eu falei para vocês, né? Sala de jantar aqui, tem o lustre, tem o gesso aí com esse trabalho aí de sanca, né? Muita iluminação natural. Lá direito aqui nós temos uma área de luz, que abre também, tá? Olha só, você consegue abrir completo como está aí, para entrar luz, entrar ar, entrar ventilação, né? Escada aqui de acesso lá para parte íntima, né? Escada que tem um corrimão de inox, o miolo aqui preenchido em vidro. Se não me engano, é o branco siena, o granito branco siena aí todo revestido na escada, tá? Dá uma olhada na visão aqui do outro lado, para vocês terem noção. Muito grande o ambiente aqui, tá? Nós temos aqui uma entrada de acesso aqui para a cozinha diretamente também, tá? Uma porta aqui que divide o living aqui do gourmet. Uma planta aí bem interessante, dá uma olhada. Aqui nós temos uma área gourmet aí completa, uma geladeira gigante aqui, um espaço gigante para geladeira. Nós temos fogão a lenha, nós temos ali o forno de pizza e nós temos também a churrasqueira. Olha só que legal, muito bacana a ideia. Tem um balcão enorme aqui para você fazer aí, colocar os seus convidados, né? Uma churrasqueira num tamanho aí bem bacana também, ó. Olha só, bastante armário, tem a pia, ó, forno de pizza, fogão a lenha, tudo completinho aqui para você.
Bem bacana. E de frente, ó, tem a cozinha. Então você fecha aqui, isola 100% a casa, tem acesso à sua cozinha. Se você não gostar dessa ideia, você pode fechar aqui ou pode colocar uma porta dividindo aqui também, ó. Tem ambiente de ar-condicionado, ponto para TV. E aqui você tem um acesso ali direto para a cozinha também. Então se você quiser, de repente, fechar aqui, fica, é possível também, tá? Cozinha com ilha central aqui, ó, toda equipada. Espaço para geladeira grande também, espaço para bebedouro. Olha só, bastante armário, fogão e a coifa ficam na ilha. Temos aqui a despensa. Despensa aí num tamanho bacana também, ó. Área de serviço aqui, ó, esse vidro aqui o pessoal quebrou e vai bater com uma coisa aqui na hora de sair, mas vai ser substituído, tá? Ó, espaço para lavadora e secadora, olha isso que bacana. Muito legal. Essa aqui não é aqui, tá? Vai sair também. Tem ali o tanque embutido. Olha só. Bem legal. Bem top. Seguindo aqui no quintal, ó, nós temos uma piscina bem legal. Ó. Aqui nós temos um banheiro externo aqui para dar apoio pro seu churrasco, dar apoio aí para sua piscina. Olha só. Olha que legal. Piscina aí, foi toda reformada essa piscina, tá? Eles colocaram a bomba, trocaram o vinil, colocaram a cascata, tudo novinho aqui pra você, ó. Ó, tem a prainha ali, mais uma prainha aqui e um miolo aqui pra você nadar aí, bem tranquilo aí com os seus filhos. Tem um chuveirão ali também, pra cá um portãozinho, se você tiver cachorro, já tem um corredor aqui pra deixar o cachorro. A armário do gás ali, corredor aí bem largo, que dá acesso lá pra frente na garagem, tá? Bacana. Vamos ali, pessoal, ver a parte íntima agora. São três enormes suítes, tá? Casa aí muito grande, né? Eu falei 270 metros praticamente de área construída, contando com a piscina, tá? Subindo aqui a gente tem acesso aqui para a parte íntima. A escada tem iluminação para você dar aquele charme à noite, né? Aqui em cima a gente conta com um piso laminado. Uma, duas e três suítes. Aqui no corredor a gente tem um home office, ó. Olha que bacana. Bem espaçoso, bem largo o corredor. Aqui deve dar uns 2 metros de largura, tá? Então você tem aí um home office, um espaço aí bem legal para você também, tá? Eu vou começar mostrando aquela suíte ali para vocês, tá? Aqui em cima a gente tem visão aqui do living, ó. Dá uma olhada. Pé direito bem alto. Tem uma varanda aqui enorme aqui na frente, olha só. Você consegue até mobiliar aqui, se for o caso, né? Colocar aqueles móveis externos aqui para ter aí um momento aí mais tranquilo de leitura, talvez de manhã ou no entardecer. Tá curtindo aqui um espaço legal, tá? Essa casa ela tem o sol aqui nascendo de frente, tá? Então o sol vai nascer mais ou menos aqui e vai morrer lá no fundo dela. Isso é um ponto muito importante. Tem até o espaço de rede aqui para você colocar uma rede e ficar tranquilo aqui. O sol nasce no fundo, então, ou seja, o sol vai ficar na tarde na piscina, onde é o lugar certo dele estar, né? Aqui temos uma suíte, ó. Olha o tamanho dessa suíte. E vou lembrar vocês que essa não é a suíte principal, tá? Já tem ali a cabeceira, já tem ar-condicionado, as janelas são elétricas, blackout, ó, varanda, virada aqui para frente do imóvel, ponto aqui de televisão, closet aqui, ó. Closet num tamanho bem legal. Pra cá o banheiro, ó. Bem bacana, tá? Vamos seguir pra próxima suíte. Ali nós temos uma suíte também, tá? Ela tá com bastante pertence aí dos proprietários que estão se mudando. Eles pediram pra não mostrar essa suíte, mas todas são no mesmo padrão de quarto, banheiro. Essa não tem closet, então três suítes, duas com closet. Essa é a suíte master, vamos dar uma olhada. Tem duas portas de closet aqui na frente. Tem mais esse miolo aqui no meio, ó. Um Lzão aí de closet enorme. Bem bacana. Dá pra você pensar em colocar mais armários aqui também, tá? Eles colocaram, tem uma janela aqui, mas eles acabaram até fechando com isso filme aí. Então se você quiser eliminar essa janela e fazer mais armário pra cá, você consegue também, né? Vira um L, um U aqui e mais um espaço aqui pra cá, tá? Ó o banheiro. O banheiro do casal aí, um chuveiro duplo, cuba dupla, tem uma sanquinha aqui em cima, tô dando um charme aí da pia, né? Olha só, que bacana. Pra cá, nós temos o quarto do casal,
olha só, enorme aqui, isso aqui é uma cama king size, ainda sobra espaço aqui e sobra espaço lá do outro lado, ó. Tem ventilador e tem ar-condicionado também, você escolhe o que faz mais sentido para você aí, tá? Tem espaço para sua televisão, tem varanda aqui também, ó, virada aqui pro outro lado, virada aqui para pro fundo, para piscina, tá? Aqui, ó, a outra suíte que eu comentei, tá cheia de pertences ali, então não vou mostrar para vocês. Mas é um espaço bem legal também essa suíte. É isso, pessoal, se você tá buscando um sobrado que é algo espaçoso, pode me chamar. Vou aproveitar e falar para vocês, quem não me segue lá no Instagram, me segue lá. Hoje eu falei lá sobre o evento que eu tive esse final de semana, eu fui para um retiro, uma imersão espiritual, né? São 3 dias, são 72 horas, se chama Legendários, não sei se vocês já ouviram falar, mas olha só, você que é homem, eu indico para você de olhos fechados, você que é homem, você que é cristão e acredita em Deus, vá nesse evento, busque saber sobre esse evento chamado Legendários, tá? É, ele vai te levar aí para um nível aí muito maior dentro da sua fé, dentro da sua espiritualidade. Então, vou deixar aqui, né, um arroba para vocês aqui no vídeo, tá? Segue eles lá e tenta entender o que é esse evento. É assim, eu voltei transformado, eu voltei com a gente sempre tem um vazio no coração, né? Às vezes nós nunca somos perfeitos e esse vazio foi muito, muito preenchido aí por Jesus e te indico muito, tá? É isso, segue lá, não esquece de deixar o like aí no vídeo pra mim, eu fico à disposição de vocês, um abraço!